segue pelas nossas redes sociais e confira todas as novidades. Onda Oeste, curta, comente e compartilhe. 100,3. Aqui é bem melhor. Onda Oeste. Hashtag eu tô na onda. Eu tô ligado. Onda Oeste FM. Você se conecta pela emoção. Pela emoção. YX 504, canal 262, na sua frequência 100,3 FM Rádio Onda Oeste, Piuí, Minas Gerais, transmitindo em tempo real para mais de 150 cidades. Onda Oeste FM. Começa agora. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piuí, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8:29. Hoje é segunda-feira, 28 de janeiro, está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Bom dia, Sancler. Bom dia a todos os ouvintes, bom dia Edgar, bom dia Roseli. Bom dia Roseli. Bom dia Edgar, bom dia Sancler, bom dia a todos. Estamos ao vivo pelas nossas mídias sociais, em imagem no Facebook / Onda Oeste FM Oficial e em nosso aplicativo. Também em nosso canal no YouTube, no nosso site ondaoestefm.com.br e no FM 100,3. E vamos agora aos destaques desta edição. Tragédia em Brumadinho sobe para 58 números de mortes. Ainda há 305 pessoas desaparecidas. Marcele Porto, enteada do juiz Christian Iguchi, é sepultada em Belo Horizonte. Ministério Público de Piuí entra com ação contra SAAI e Câmara Municipal de Piuí por descumprimento da lei de transparência. Dois acidentes são registrados na MG-050 em Capitólio. Quatro pessoas morrem em Formiga e uma mulher morre em Escarpas do Lago. Papa Francisco, quero exprimir a minha dor pela tragédia que atingiu Minas Gerais. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, notícias regionais. 8:31 e a gente começa essa edição falando, né, da triste tragédia que está acontecendo, que aconteceu, e as pessoas que moram em Brumadinho vivem esse momento que está aí consternando também todas as pessoas do Brasil e do mundo. É, o corpo da médica do trabalho, Marcele Porto, de 35 anos, foi enterrado no início da tarde de ontem em Belo Horizonte, em meio à dor e emoção. Ela foi a primeira vítima identificada da tragédia de Brumadinho. Como o Jornal da Onda já havia divulgado, Marcele era enteada do juiz Christian Garrido Iguchi, que trabalhou em Piuí. A mãe dela, Mirela Porto, é delegada e atuou em Formiga e Pimenta. Na sexta-feira, o Jornal da Onda conversou com o juiz Christian, que aguardava por notícias da jovem. E no sábado pela manhã, novamente falou a Onda Oeste FM, confirmando a morte de Marcele. Marcele tinha 35 anos, completados um dia antes de morrer, e trabalhava na empresa na Vale desde 2015. Ela não estava escalada para trabalhar na sexta-feira, dia do rompimento da barragem, mas, segundo familiares, foi chamada de última hora. Solteira, a moça não tinha filhos e gostava de passar a maioria das noites com a avó, que mora a poucas quadras de sua casa. Muito abalada, a mãe da jovem, Mirela Porto, lamentou: morreu fazendo o que mais gostava. Estamos desolados, completamente sem chão.
A gente não se desgrudava. Ela cuidava muito de mim e eu dela. Me ligava todos os dias, perguntando como eu estava. Nos primeiros momentos do desaparecimento, a mãe acreditava que Marcele estaria ajudando as vítimas. Eu e minha filha mais nova chegamos a pensar que, por ser médica, ela estivesse socorrendo pessoas, contou. Infelizmente, aconteceu algo pior. Ainda segundo os familiares, Marcele nunca reclamou sentir medo ou insegurança por trabalhar na mina. O único medo que sentimos era da estrada, pois ela dirigia cerca de meia hora para ir ao trabalho, disse a mãe. Então tá aí uma situação lamentável, né? A Marcele, que, né, realmente conviveu aqui com as pessoas que moraram aqui em Piuí, que é o juiz Christian Garrido, e também com a mãe dela, a Mirella Porto. 8:34. Olha, e ontem, no sábado, um grupo de pessoas aqui de Piuí fizeram uma campanha, né, de arrecadação de donativos para as vítimas de Brumadinho. E eu quero aqui cumprimentar este grupo de pessoas, né, que fizeram no sábado essa campanha para arrecadação de água, alimentos não perecíveis e de material de higiene pessoal em prol das vítimas de Brumadinho. Quero cumprimentar aqui a Yara, a Flávia e a Aline, que encabeçaram essa campanha nas redes sociais no sentido de mobilizar a população para doar. Eu as convidei para vir aqui à rádio, elas estiveram aqui no sábado e a Roseli as entrevistou. Esses donativos arrecadados em Piuí foram levados para um ponto de apoio na cidade de Contagem. Ontem eu conversei com a Yara e ela me explicou que estava em contato com uma tenente coronel do Corpo de Bombeiros, que disse a ela sobre a necessidade desses donativos. Então, segundo as organizadoras, a ideia desde o início, de acordo com as informações que elas tinham, não era de levar os donativos para Brumadinho, mesmo porque não havia como chegar ao local, mas sim de deixar neste ponto de apoio em Contagem, que, na medida da necessidade, o Corpo de Bombeiros levaria os produtos para as pessoas necessitadas. Os produtos arrecadados foram levados ontem de manhã em um caminhão do supermercado Estalo. E aqui eu quero cumprimentar a Yara, a Flávia e a Aline pela belíssima atitude, pela pronta iniciativa em mobilizar outras pessoas no sentido de ajudar os desfalecidos pela tragédia de Brumadinho. E em nome delas também cumprimentar todos aqueles que fizeram suas doações. É um momento de solidariedade que muitas pessoas abraçaram esta causa. Parabéns a Yara, a Aline e a Flávia pela capacidade e também pela inteligência de superar as opiniões alheias, pois num momento como este, mesmo havendo divergências, é preciso respeito e, acima de tudo, união. 8:36. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. 8:37. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. O Jornal da Onda apurou junto ao Ministério Público de Piuí que a promotora Gisele Ribeiro de Oliveira acionou na justiça o diretor do Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAE, o Odécio da Silva Melo, e o ex-presidente da Câmara Municipal de Piuí, o vereador Antônio Fernando Gomes, Fernando Detetive, pelo descumprimento da Lei de Acesso à Informação. Ainda não fui notificado, havíamos mudado o programa do portal de transparência do SAAE. Agora está tudo certo, disse o diretor do SAAE, Odécio Silva Melo, ao Jornal da Onda. Ele disse ainda que vai se pronunciar a partir da notificação da justiça. Segundo o Ministério Público de Piuí, Odécio e Fernando foram advertidos em audiência extrajudicial
com a promotora ainda em 2018. O Ministério Público pediu a regularização do portal da transparência dos dois entes públicos, dando a eles prazo de 60 dias para sanar as irregularidades. O Ministério Público de Piuí afirmou que os portais existentes não continham as informações necessárias previstas na Lei de Acesso à Informação e que, no prazo estabelecido, as exigências não foram cumpridas. Diante disso, o Ministério Público de Piuí atribui a Odécio Melo e a Fernando Detetive a prática de improbidade administrativa pelo descumprimento da legislação. Ao Jornal da Onda, o ex-presidente da Câmara, o vereador Fernando Detetive, disse que desconhece o teor da denúncia, pois não foi notificado, e se pronunciará no momento oportuno. O juiz Paulo Sérgio Vidal, da primeira vara, é quem vai julgar a ação empreitada pelo Ministério Público. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. 8:40. No Jornal da Onda, notícias regionais. No último sábado, 26, um veículo Saveiro, placa de São Paulo, trafegava sentido Passos Piuí quando no quilômetro 286 da MG-050, próximo ao trevo de Capitólio, o condutor perdeu o controle direcional do veículo, saiu da pista e chocou-se em uma placa de sinalização. Ninguém se feriu. Quase simultaneamente, conforme informou o sargento Henrique da Polícia Rodoviária de Piuí, um veículo Tucson com placa de Piuí trafegava sentido Furnas-Capitólio no mesmo quilômetro 286 da MG-050. O condutor perdeu o controle direcional do veículo, saiu da pista e capotou em seguida. Também ninguém se feriu. Ainda de acordo com sargento Henrique, chovia no momento dos acidentes e a pista não precisou ser interditada. Ainda no sábado, 4 pessoas da mesma família morreram em um acidente na BR-354 em Formiga. No carro estavam o condutor de 39 anos, sua tia de 69 anos e sua filha de 12 anos, que faleceram no local. Uma criança de 7 anos foi socorrida, mas ela não resistiu e faleceu no hospital. De acordo com o Corpo de Bombeiros de Formiga, o veículo em que estava a família com placa de Buritis seguia sentido Campo Belo, quando em uma curva o condutor perdeu o controle direcional, invadiu a contramão e bateu de frente com um caminhão com placa de Formiga. O motorista do caminhão não teve ferimentos. 8:41 e em Capitólio, ontem à tarde, no Balneário Scarpas do Lago, um casal da cidade de São Paulo que visitava Capitólio sofreu um acidente de moto quando passeava pela Rua dos Iates, no Balneário Scarpas do Lago. A mulher de 27 anos, que estava na garupa, não resistiu aos ferimentos da queda e morreu no local. A Polícia Militar de Capitólio disse que, a princípio, a suspeita é de que o condutor tenha perdido o controle da moto, pois não havia testemunha no momento do acidente. Quando as primeiras pessoas chegaram, já encontraram as vítimas no chão. O SAMU fez o socorro do homem e o encaminhou para Passos. A perícia foi acionada. No Jornal da Onda, notícias internacionais. Antes das notícias internacionais, vamos falar de um acidente, também de um atrito que houve no trânsito em Piuí no domingo. Na tarde de ontem, a Polícia Militar de Piuí foi acionada via 190, dando conta de que havia ocorrido um acidente de trânsito e que os ânimos estariam exaltados. No local, eles se depararam com o veículo HB20 de propriedade do condutor de 69 anos, danificado, e sua filha, que era passageira do veículo no momento do fato, relatou que seu pai transitava pela rua Armando Viotti, sentido centro-bairro. E no semáforo, na esquina da rua Nossa Senhora do Livramento, um motociclista que seguia na mesma direção começou a andar em zigue-zague na frente de seu pai e mostrou o dedo médio, vulgo dedo do meio, para seu pai e proferiu alguns xingamentos. Ato contínuo, o condutor do veículo colidiu na traseira da motocicleta. O condutor da motocicleta caiu ao solo juntamente com a moto e o
condutor do veículo parou seu veículo alguns metros à frente no intuito de acionar a polícia militar e verificar se o motociclista havia se machucado. Quando chegou o motociclista com o capacete em mãos e começou a agredir o condutor do veículo com o capacete e a danificar todo o veículo HB20, quebrando os vidros e amassando a lataria e evadindo em seguida, tomando rumo ignorado. A testemunha relatou ainda que o condutor do veículo estava no pronto-socorro para atendimento devido às lesões sofridas. No local também se apresentaram duas testemunhas qualificadas que relataram que o condutor do veículo colidiu na motocicleta propositalmente e confirmaram os fatos relativos às agressões sofridas e os danos causados pelo motociclista ao condutor e ao veículo HB20. No local compareceu o pai do condutor da motocicleta, que relatou que seu filho chegou em casa narrando o fato e que se apresentaria no quartel da PM após passar pelo médico. Logo após, o condutor da motocicleta compareceu ao quartel juntamente com seu pai e relatou que seguia com sua motocicleta Honda Bros 150 pela rua Armando Viotti no mesmo sentido do veículo HB20 em velocidade moderada e que ao passar pelo semáforo, o condutor do HB20 tentou forçar uma ultrapassagem, buzinando e fazendo gestos para que o condutor acelerasse a motocicleta, onde ele confirmou que fez gesto com o dedo do meio para o condutor do HB20 que, em seguida, colidiu propositalmente na traseira e lateral da motocicleta, tendo ele caído ao solo, sendo socorrido por transeuntes. Em ato contínuo, o condutor da motocicleta deslocou-se até o veículo HB20, que estava estacionado alguns metros à frente, para tirar satisfações com o condutor. Entretanto, segundo o condutor da motocicleta, não havia ninguém em seu interior, tendo ele então, que estava totalmente transtornado, começando a danificar o veículo HB20, quebrando os vidros e amassando a lataria do carro com seu capacete, momento em que o condutor do veículo chegou ao local, sendo agredido também. Ambos foram atendidos, medicados e liberados pelo médico plantonista. Do exposto, restou comprovado o dano qualificado pelo emprego de violência ou grave ameaça de ambos os autores envolvidos e lesão corporal contra idoso, motivo pelo qual ambos foram presos e apresentados à delegacia de polícia para demais providências. 8:45. A gente sabe que a vida está corrida, mas no trânsito, a velocidade deve ser de paciência, de respeito e de gentileza. Dê a preferência da sua bondade. Se alguém se descuidou e lhe deu um susto no trânsito, respire e responda com um sinal de positivo. Às vezes, não foi intencional. Vamos gerar paz no trânsito. E gentileza gera gentileza. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. 100.3. No Jornal da Onda, notícias regionais. Agora são 8:46. Olha, a pousada em Brumadinho foi destruída com 35 pessoas no local. A pousada Nova Estância, que ficava próxima da mina do Feijão, onde uma barragem se rompeu na sexta-feira, foi deslocada pela onda de lama e completamente destruída. De acordo com o tenente Pedro Ayara, porta-voz do Corpo de Bombeiros, a estimativa é de que 35 pessoas estavam no local na hora da tragédia. A gente conseguiu fazer acesso à pousada, fizemos varreduras por meio de coordenada geográfica, só que realmente a pousada foi movida de tão grande que foi o impacto. A edificação foi destruída. A estimativa é de que 35 pessoas estavam lá no momento, disse o tenente a uma reportagem da Globo News. O proprietário do empreendimento era Márcio Mascarenhas, fundador da Escola de Idiomas Number One. De acordo com o instituto, ele, a esposa Cléo e o filho Márcio estavam no local e não conseguiram sobreviver. Apesar da afirmação, os corpos dos três ainda não foram localizados e, portanto, não incorporam a lista de 58 óbitos confirmados até o momento. 8:47.
E o avião com ajuda israelense pousou no aeroporto de Confins para ajuda em Brumadinho. O avião com aproximadamente 130 militares de Israel pousou na noite de ontem, domingo, no Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, em Confins, na região metropolitana de Belo Horizonte. O governador Romeu Zema, do Novo, recepcionou os profissionais. Os especialistas vão ajudar nas buscas por vítimas do rompimento da barragem Mina Córrego do Feijão da Vale, em Brumadinho, na Grande BH. Os trabalhos devem começar já nesta segunda-feira. Israel vem para somar no resgate e traz cães farejadores e sonares usados em submarinos para localizar pessoas em grandes profundidades, com alta qualidade de recepção de imagem e detectores de vozes e ecos. São cerca de 16 toneladas de equipamentos. Segundo nota oficial, são 136 militares, 30 mulheres e 106 homens. Eles ficarão hospedados no 12º Batalhão de Infantaria e na 4ª Companhia da Polícia do Exército e terão apoio do Exército Brasileiro em transporte, alimentação e escolta. Os cães farejadores também terão assistência veterinária. A missão é chefiada pelo embaixador de Israel no Brasil, Yossi Shelley. Ele estava acompanhando a visita a Israel do ministro da Ciência, Tecnologia e Inovações, Marcos Pontes, e foi encarregado pelo premier Benjamin Netanyahu para comandar a delegação. 8:49 e a gente continua falando aqui sobre Brumadinho. Subiu para 58 números de mortos do rompimento da barragem Mina Córrego do Feijão, em Brumadinho, na região metropolitana de Belo Horizonte. O novo balanço foi divulgado por volta das 8:30 da noite de ontem, domingo. Ainda há 305 pessoas desaparecidas. Os trabalhos ainda continuaram durante a noite em um ônibus arrastado pela lama e rejeitos. Dentro do veículo há corpos de funcionários, mas o número ainda não foi divulgado. Hoje pela manhã foram resgatadas 192 pessoas. Os corpos encontrados durante as buscas estão sendo encaminhados para o Instituto Médico Legal IML de Belo Horizonte para identificação. Até este domingo, ontem, 19 corpos foram identificados na capital mineira. Somente no domingo, o Corpo de Bombeiros fez o resgate de 21 corpos. Nossa operação foi um pouco prejudicada devido ao tempo de atuação menor por causa da movimentação para realizar a evacuação, quando a barragem estava no nível 2 de perigo. Agora está em nível 1. Não tem risco. População pode ficar tranquila, explicou Pedro Ayara, porta-voz do Corpo de Bombeiros. O estado de Minas acompanhou o resgate de corpos na tarde do domingo, depois que os trabalhos foram retomados após ficar suspenso devido ao risco de rompimento da barragem 6. Os militares encontraram algumas vítimas. Em um dos resgates, os bombeiros estavam muito emocionados e esgotados com a situação. Um fazendeiro local ajudou na retirada de um dos corpos e até o momento ninguém foi encontrado com vida durante as buscas. 8:51, vamos agora para a previsão do tempo. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. Jornal da Onda e a previsão do tempo. 8:51. Nesta segunda-feira, 28 de janeiro, a previsão para Piuí e região é de sol com algumas nuvens. Não chove. A temperatura varia entre 16 e 28 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 51 a 96%. As informações são do site Clima Tempo. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste.
Onda Oeste FM. No Jornal da Onda, notícias internacionais. 8:52, o Papa Francisco se solidarizou com as vítimas do rompimento da barragem da mina do córrego do Feijão em Brumadinho, na região metropolitana de Belo Horizonte. Em uma visita ao Panamá, onde acontece a Jornada Mundial da Juventude, o sumo pontífice afirmou que está rezando pelas pessoas atingidas. Desejo expressar meu sentimento de pesar por las tragedias que han golpeado al estado de Minas Gerais en Brasil y al estado de Hidalgo en México. Quero exprimir a minha dor pela tragédia que atingiu o estado de Minas Gerais. Mande um WhatsApp para o número 37998161003. Seja um ouvinte repórter do Jornal da Onda. 8:54, encerrando por aqui mais uma edição do Jornal da Onda. Eu só quero aqui fazer um comentário para as pessoas que estão nos assistindo, né, pelo Facebook, e ver a nossa correria aqui, né? É uma matéria que não deu certo, vai entrar um áudio agora, vai entrar uma entrevista. Essa correria aqui faz parte do jornalismo ao vivo. Mas isso é gostoso, é emocionante. A gente prepara tudo isso com muito carinho para você. E às vezes sai fora aqui, né? Uma matéria que deveria entrar não entrou. Isso acontece, é normal. Mas estamos aqui cumprindo o nosso papel e fazendo isso com muito orgulho para você. E agradecemos muito a sua audiência, a sua participação aqui no jornalismo da Onda Oeste FM. Na sequência está chegando Raik Esposato e Rodolfo de Castro para a apresentação do programa Show da Onda. E fica aqui o nosso pesar, o nosso lamento e as nossas energias positivas para as pessoas que se encontram em Brumadinho, né? Famílias dos vitimados, as equipes que estão trabalhando na tentativa aí de encontrar os corpos, né? Quem sabe a esperança também nunca morre de encontrar alguém com vida ainda. E ficamos aqui todos nós torcendo para que tudo dê certo. Bom dia, Sancler. Bom dia, Roseli. Bom dia, Edgar. Bom dia, Roseli. Bom dia aos ouvintes. Bom dia, Sancler. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. A gente volta amanhã, terça-feira, a partir das 8:30 da manhã. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.